O Maine Coon é uma raça de gato originária dos Estados Unidos e é uma das maiores raças de gatos domésticos. Eles são conhecidos por seu tamanho grande e pelagem longa e sedosa, que vem em uma variedade de cores. Os Maine Coons são gatos amigáveis, gentis e afetuosos, e muitas vezes são considerados cães de gato por causa de sua personalidade leal e brincalhona. Eles são inteligentes, curiosos e gostam de estar perto de seus donos, e geralmente se dão bem com outros animais de estimação. Os Maine Coons são saudáveis e geralmente têm uma vida longa, com uma média de 12 a 15 anos. Se você está procurando por um gato grande, gentil e afetuoso, o Maine Coon pode ser a escolha perfeita para você.